Isso foi um saco. Estão mantendo essas coisas enjauladas aqui também? O subsolo aqui é sagrado pro povo. É aqui que descobriram as plagas, viu? Preservadas em depósitos antigos de âmbar. Mas é claro. Não vai pôr a gente pra andar nisso, né? E tem outro jeito? Empurra aí, Sancho! Quem você chamou de Sancho? Pronto, tá andando. Isso deve acelerar um pouco o processo. Não acredito que eu tô fazendo isso. Bom, estamos com pressa, né? Ah, inclusive... O que foi agora? Tomara que goste de calafrios. Vamos sair do trilho! Se inclina! Merda, essa coisa vai se afundar! Merda! Dá um jeito nessa tábua! Oiê! Muda o trilho! É isso? Acho que não. Acho que tá só começando. Nada mal, hein?
se achei de surpresa. Legal? Vamos! Ah, de novo, não. Dá pra ver de onde escapar!
Tô falando sério? Pula! Oiê! Luiz! Dá uma mão aqui! Conta até três na próxima, tá, Sancho?